Hoje vamos contar a segunda parte das 10 lendas do Maranhão, que vão te levar do fundo dos rios às dunas passadas, passando por festas e sombras que nunca descansam. Prepare-se para mergulhar no coração do Nordeste. Vem comigo. A lenda do bicho-papão. Das cidades antigas como Alcântara, o Maranhão traz também histórias que assombram os pequenos. Numa vila perto de São Luís, o menino Zeca acordou com um barulho na janela. Era meia-noite e a casa de taipa estava escura. Ele esfregou os olhos, ouvindo um arranhar leve, como unhas na madeira. "Mãe?" chamou, mas só o silêncio respondeu. Então, uma sombra passou rápido do lado de fora, alta e torta, sumindo antes que ele pudesse ver direito. Zeca puxou o lençol até o queixo, o coração batendo forte. A avó dele sempre falava do bicho-papão, um monstro que vinha pegar crianças desobedientes. "Se não dormir cedo, ele te acha", dizia rindo, mas agora não parecia engraçado. Zeca tinha ficado brincando até tarde, ignorando os avisos. O arranhar voltou mais perto e ele ouviu um grunhido baixo como um cachorro com fome. "Não vem!" sussurrou, fechando os olhos. A vila dormia, mas Zeca não. O medo o mantinha acordado, imaginando o que espreitava na noite. O bicho-papão, fosse real ou não, já tinha entrado na cabeça dele. O bicho-papão é uma lenda antiga no Maranhão, contada por avós para manter as crianças na linha. Ninguém sabe ao certo como ele é. Uns dizem que tem garras longas, outros que é peludo, com olhos que brilham no escuro. Aparece nas sombras, dizem, quando a lua some, caçando quem não obedece. Zeca ouvira isso 1000 vezes, mas nunca acreditou de verdade. A avó contava que o bicho-papão veio dos tempos dos escravizados. Uma história para assustar os pequenos enquanto os adultos trabalhavam. "Ele pega quem foge da cama", dizia ela, apontando o dedo. Zeca ria, mas naquela noite, com o arranhar na janela, a risada sumiu. A lenda dizia que o monstro não falava, só rondava, esperando o momento de agarrar. Alguns na vila juravam que já o tinham visto, uma sombra torta, um grunhido na mata. Outros achavam que era só vento e imaginação. Mas para as crianças o bicho-papão era real, um medo que crescia no escuro. Zeca segurou o lençol, rezando para o dia chegar logo. O som parou por um instante, mas ele sabia, o monstro ainda estava lá espiando, esperando um deslize. Zeca ficou quieto, mas o medo não deixou ele dormir. O arranhar voltou, agora na porta, lento e firme. Ele ouviu passos pesados do lado de fora, circulando a casa. "Vai embora", sussurrou, mas o grunhido respondeu baixo e rouco. Então, a janela rangeu, como se algo tentasse abri-la. Zeca viu uma sombra na fresta, longa, com dedos tortos, mexendo a madeira. Ele gritou finalmente, e a mãe acordou correndo para o quarto. "Que foi, menino?" Acendeu a lamparina e o som parou. Zeca apontou a janela, tremendo. "O bicho-papão." A mãe olhou, mas não havia nada, só o vento balançando as folhas. "Foi sonho", disse ela, mas Zeca sabia que não. Quando o sol subiu, ele correu para fora, procurando marcas. Encontrou arranhões na porta, fundos e tortos, que a mãe chamou de coisa de gato. Mas Zeca não acreditou. Gatos não grunhiam, não rondavam assim. A avó, ouvindo a história, riu. "Ele veio te avisar, mas não te pegou." Zeca ficou quieto o dia todo, os olhos grudados na janela. A visita do bicho-papão deixou um frio nele, um medo que não explicava. A noite voltou, mas ele dormiu cedo, com a lamparina acesa, prometendo nunca mais desafiar as regras. O bicho-papão não levou Zeca, mas ficou na vila como um sussurro. As crianças contavam a história dele, exagerando os arranhões, os grunhidos. Virou um jeito de se assustarem e rirem, mas também de obedecerem. A avó de Zeca dizia que era assim que funcionava. O medo ensina o que a palavra não pega. A lenda do bicho-papão atravessou gerações no Maranhão. Um monstro sem rosto que mudava com cada conto. Não precisava ser real, bastava parecer. Zeca cresceu, mas nunca esqueceu aquela noite. Os arranhões na porta viraram prova de algo que ele não entendia. Hoje nas vilas as mães ainda falam dele, apontando as sombras para manter os filhos quietos. Uns dizem que é só folclore,
Outros que é um espírito brincalhão, mas o poder está no medo que ele traz. Zeca virou pai e contou a história aos filhos, rindo, mas com um olho na janela. O bicho-papão segue vivo, rondando o imaginário do Maranhão. Um guardião torto da ordem que as crianças respeitam. E nas noites escuras, quando o vento arranha as portas, parece que ele ainda está por aí, esperando quem o desafie. O fogo-fato do Lençóis Maranhenses. Das sombras que assustam crianças, o Maranhão guarda mistérios que dançam na vastidão. Numa noite sem lua, Carlos, um guia dos Lençóis Maranhenses, caminhava pelas dunas com um grupo de turistas. O céu estava negro e as lagoas brilhavam como espelhos. Ele contava histórias quando viu luzes pequenas, azuis, piscando ao longe. "Olha ali!" gritou um turista apontando. Carlos franziu a testa. Conhecia as dunas como a palma da mão, e aquilo não era normal. As luzes dançavam subindo e descendo, como vagalumes perdidos. "É só reflexo", disse, tentando soar firme. Mas os turistas já tiravam fotos. O grupo quis ir atrás, e Carlos, contra o instinto, guiou. As luzes pareciam chamá-los, movendo-se entre as dunas, sempre fora de alcance. Ele já ouvira dos mais velhos sobre o fogo fátuo, um brilho que enganava viajantes, mas nunca tinha visto. Agora, com o vento soprando areia nos olhos, ele sentia um arrepio. "Vamos voltar", sugeriu, mas os turistas insistiram. As luzes piscaram mais forte, e Carlos soube. Estavam entrando num jogo que não entendiam. O deserto de dunas guardava algo, vivo, e ele estava prestes a provar. O fogo-fato é uma lenda antiga nos Lençóis Maranhenses, contada por pescadores e vaqueiros que cruzam o deserto. Dizem que são almas perdidas, gente que morreu nas dunas, viajantes sedentos, crianças levadas pelo vento. Viram luzes, pequenas chamas que flutuam, guiando ou enganando quem as segue. Uns acham que é gás do pântano, mas os mais velhos juram que é coisa de outro mundo. Carlos ouvira isso do avô, que dizia: "Se ver o fogo-fato, reza e volta." Ele ria, achando exagero, mas naquela noite, com as luzes dançando, as palavras pesaram. A lenda contava que as almas queriam companhia, chamando os vivos para o nada. Outros diziam que era um aviso, um sinal de perigo nas dunas traiçoeiras. Carlos olhou os turistas empolgados e sentiu o estômago apertar. As luzes não paravam, azuis, frias, hipnóticas. Ele tentou lembrar o caminho de volta, mas a areia parecia mudar sob os pés. O fogo-fato não era só luz. Era um chamado, uma presença que os lençóis guardavam. Carlos segurou a lanterna com força, dividido entre o dever de guia e o medo de homem. As dunas cantavam seu segredo e ele estava no meio dele. Carlos liderou o grupo atrás das luzes, o coração dizendo para parar, mas os turistas empurrando adiante. As dunas se erguiam como ondas e as luzes piscavam sempre à frente. "Tá vendo?" gritava uma mulher, celular na mão. Carlos assentiu, mas o chão ficou mole. Areia úmida, sinal de lagoa. "Cuidado", avisou. Tarde demais. Um turista afundou até o joelho, gritando, e as luzes mudaram de direção, levando-os para o lado oposto. Ele puxou o homem, o grupo agora em pânico. "Vamos voltar", decidiu, mas o caminho parecia outro. As dunas tinham virado um labirinto. As luzes riam, dançando em círculos, e o vento apagou a lanterna. Carlos segurou a bússola, mas ela girava sem sentido. Horas passaram, o grupo perdido, exausto, até que as luzes sumiram de repente. O silêncio caiu, e Carlos viu estrelas. O céu clareava. Achou uma duna alta, subiu e reconheceu o caminho. Levou todos de volta, suados e calados, chegando ao acampamento ao amanhecer. As luzes os enganaram, mas não os mataram. Ele escapou do fogo-fato, mas sentiu o peso de ter sido brincado por algo que não entendia. Depois daquela noite, Carlos contou a história na vila.
e os mais velhos assentiram. O fogo fato é assim, disseram. Mostra o caminho errado. Os turistas foram embora, alguns rindo, outros assustados. Mas Carlos ficou pensando. A lenda dizia que as luzes eram almas ou truques da natureza, e ele não sabia em que acreditar. Cientistas falam de gás metano, mas os lençóis maranhenses guardam um mistério maior. Outros guias já viram as luzes, e há quem jure que parentes sumiram seguindo-as. Carlos voltou às dunas, mas com mais cuidado, rezando como o avô ensinou. O fogo fato virou parte do lugar, um enigma que atrai e assusta. Hoje, nos passeios, ele avisa: se ver luzes, não siga. Os lençóis seguem belos e traiçoeiros, as dunas mudando com o vento, as lagoas escondendo segredos. E nas noites escuras, quando o fogo fato dança, a lenda do Cazumbá. Das dunas misteriosas, o Maranhão volta a pulsar com suas festas. Numa noite de São João em São Luís, a multidão cantava ao som do Bumba Meu Boi, quando algo chamou atenção. Entre os dançarinos, surgiu um vulto alto, coberto de fitas e uma máscara de chifres tortos. Era o Cazumbá, e seu passo era diferente, desajeitado, mas firme, como se não pertencesse à dança. A multidão abriu espaço, curiosa. Ele girava, batendo os pés, e as crianças riam, mas os mais velhos trocaram olhares. É ele, sussurrou uma mulher segurando o terço. O Cazumbá não falava, só dançava, a máscara escondendo o rosto, ou a falta dele. A lenda dizia que ele aparecia nas festas, um ser do mato que se misturava aos homens. Alguns achavam graça, outros sentiam um frio na espinha. A música parou por um instante, e o Cazumbá ficou imóvel, como se ouvisse algo além. Então, voltou a girar, puxando a multidão para a dança. Ninguém sabia quem ele era, mas todos sentiam. Ele trazia algo diferente, algo que a noite guardava. O Cazumbá é uma figura do Bumba Meu Boi, mas mais que um personagem, é um mistério. Dizem que ele veio das matas, um espírito ou homem, que jurou proteger a festa. Com máscara de madeira, chifres e fitas, ele dança para afastar os maus olhos e honrar o boi. A lenda conta que antigamente os brincantes enfrentavam perigos, chuvas, brigas, espíritos zangados. O Cazumbá apareceu então, um guardião torto que assustava o mal com sua presença. Uns dizem que é um encantado, outros que é só um homem mascarado com história boa. Naquela noite em São Luís ele dançava com força, e a multidão seguia, hipnotizada. Os tambores batiam, e o Cazumbá parecia crescer, os chifres brilhando ao fogo das fogueiras. Os mais velhos contavam que ele não era de brincadeira. Já tinha corrido ladrões e acalmado tempestades com seus passos. Era o protetor do boi, da festa, do povo. Ninguém sabia de onde vinha, mas todos sentiam que ele pertencia ali. Um pedaço vivo do Maranhão que não se explicava, só se dançava. A festa seguiu, e o Cazumbá tomou o centro. Ele girava, batendo os pés na terra, as fitas voando como serpentes. A multidão cantava, mas ele não parava. Era como um ritual. De repente, um trovão cortou o céu, e nuvens escuras vieram rápido. A chuva ameaçava apagar as fogueiras, mas o Cazumbá ergueu os braços, dançando mais forte. Os tambores aceleraram, e a multidão, quase sem querer, juntou-se a ele. Crianças, velhos, todos giravam, como se obedecessem a um chamado. O vento soprou, mas a chuva não caiu. As nuvens se abriram e a lua brilhou de novo. O Cazumbá parou, os chifres apontando o céu, e a festa explodiu em gritos de alegria. Ele mandou embora, gritou um homem, e os outros assentiram. A lenda dizia que ele tinha esse poder, proteger a festa de qualquer mal. Ninguém viu quando ele saiu, num piscar já não estava lá. A música voltou e a noite seguiu, mas todos sabiam. O Cazumbá tinha feito seu trabalho. Era mais que dança, era um pacto com algo maior, um guardião que velava pelo Bumba Meu Boi e por quem o amava. O Cazumbá ficou na memória daquela noite, e a lenda cresceu. Ele é parte do Bumba Meu Boi, mas também do Maranhão, um símbolo
de força e mistério. Aparece nas festas, às vezes quieto, às vezes dançando como louco, sempre com a máscara que esconde quem ele é. Uns dizem que é um espírito da mata, outros que é o povo brincando de ser eterno. Seja o que for, o Kazumbá vive nas ruas, nos terreiros, nos tambores que não param. Hoje as crianças o imitam, vestindo máscaras tortas, e os adultos o respeitam, sabendo que ele é mais que folclore. Naquela São João, ele salvou a festa, e a história correu, virando canto novo. O Kazumbá é o Maranhão dançando, protegendo, celebrando. Um pedaço da terra que ganha vida nas noites de fogo e música. E quando os tambores soam e as fitas giram, parece que ele ainda está lá, eterno no ritmo que nunca morre. O pescador e o encantado do Itapecuru. Das festas que ecoam no Maranhão, os rios voltam a contar suas histórias. Numa manhã cinzenta, Manuel, um pescador velho do rio Itapecuru, jogava a rede sem sorte. O rio estava vazio e a fome apertava em casa. Ele resmungou olhando a água escura quando ouviu uma voz, baixa, como um sussurro na correnteza. "Quer peixe?" perguntou, e Manuel virou-se, mas não havia ninguém. "Quem é você?" gritou, o remo na mão. A voz voltou. "Me dá algo e eu te dou tudo." Manuel riu nervoso, mas a barriga roncando o fez pensar. "O que você quer?" perguntou. "Um dia contigo", disse a voz, e o rio brilhou por um instante. Manuel hesitou. Já ouvira dos mais velhos sobre encantados, seres das águas que faziam pactos. Mas a fome falou mais alto. "Tá bem", murmurou, e a rede voltou cheia, peixes pulando como prata viva. Ele sorriu, remando para casa, sem pensar no preço. O Itapecuru guardava um encantado, e Manuel tinha feito uma promessa que não entendia ainda. O encantado do Itapecuru é uma lenda ribeirinha, contada em voz baixa. Dizem que é um espírito das águas, talvez um homem que se afogou e virou guardião, talvez algo mais velho que os homens. Vive no fundo controlando os peixes e as correntezas e às vezes fala com quem está em apuros. Manuel ouvira isso do pai que avisava: "Cuidado com o que promete ao rio." O encantado não era mau, mas cobrava suas dívidas. Naquela manhã, ele viu Manuel e ofereceu o pacto: peixes por um dia. A lenda dizia que ele aparecia como sombra na água, ou como um homem de pele escura, olhos brilhando como o fundo do rio. Manuel não viu nada disso, só ouviu a voz, mas a rede cheia provava que era real. Na vila, ele mostrou o pescado, orgulhoso, e a mulher cozinhou um ensopado que encheu a casa de cheiro bom. Mas à noite, Manuel sonhou com água escura e uma mão o puxando. Acordou suado, o coração apertado. O encantado tinha dado, mas agora esperava. O Itapecuru corria calmo, mas Manuel sabia. O rio não esquecia. Dias passaram, e Manuel pescava como nunca. Redes cheias, a vila espantada. Mas o sonho voltava toda noite, mais forte, a mão o puxando para o fundo. Numa tarde, remando no Itapecuru, ouviu a voz de novo. "Hoje é o dia." Manuel parou, o remo caindo na água. "Que dia?" perguntou, mas o rio respondeu com um redemoinho. O barco girou e ele viu. Uma figura subiu da água, alta, de pele negra brilhante, olhos como estrelas. "Você prometeu", disse o encantado, a voz grave ecoando. Manuel gritou, tentando remar, mas o barco não obedecia. A figura estendeu a mão, e ele sentiu o corpo leve, como se flutuasse. "Não", berrou, pensando na mulher, nos filhos, mas o encantado apenas sorriu. O rio o engoliu, rápido e silencioso, e o barco ficou vazio, girando na correnteza. Na vila, a mulher esperou até o sol cair, depois chorou. Encontraram o barco na margem, intocado, mas Manuel sumiu. Os mais velhos balançaram a cabeça. Ele fez pacto. O encantado levou o que era dele, um dia que virou eternidade. O Itapecuru guardou Manuel, como guardara outros, um preço pago em silêncio. A vila nunca esqueceu Manuel. O Itapecuru seguiu correndo, mas os pescadores mudaram.
Jogavam oferendas antes de lançar as redes pedindo paz ao encantado. A lenda cresceu, um aviso para quem ouve vozes nas águas. Não prometa o que não entende, diziam os velhos, olhando o rio com respeito. Uns acham que o encantado é ganancioso, outros que só cobra justiça. Manuel virou história, contada às crianças para mantê-las longe de pactos tolos. Às vezes, pescadores juram ver uma sombra na água, ou ouvir um sussurro, mas ninguém responde mais. O rio é vivo, dizem, e o encantado é seu coração, batendo em segredo. Hoje, o Itapecuru brilha ao sol, mas carrega um peso nas profundezas. A memória de Manuel e de tantos outros que ouviram e cederam. O Maranhão guarda essa lição nos seus rios, um alerta que flui com a correnteza. E nas manhãs cinzentas, quando o vento sopra, parece que o encantado ainda espera, paciente, por quem ousa prometer. A lenda da cidade encantada de Codó. Dos rios que cobram promessas, o Maranhão esconde maravilhas no sertão. Numa tarde seca, perto de Codó, o vaqueiro Raimundo guiava o gado pelo chão rachado. O sol queimava e o horizonte tremia de calor. Então ele viu. Uma cidade surgiu na distância, torres brilhando como ouro, ruas cheias de gente. Piscou achando que era miragem, mas a visão ficou. Ele parou o cavalo, o coração disparado. "Que é isso?" murmurou, esfregando os olhos. A cidade parecia viva, com sons de risos e sinos, mas quando deu um passo, ela sumiu, deixando só areia e silêncio. Raimundo correu à vila contando tudo, ofegante. Os mais velhos ouviram, sérios. "É a cidade encantada", disse um, e os outros assentiram. A lenda falava de um lugar mágico que aparecia e desaparecia, habitado por encantados. Raimundo riu no começo, mas a imagem não saía da cabeça. Ele voltou ao sertão no dia seguinte, querendo provas, sem saber que pisava num mistério maior que o Maranhão inteiro. A cidade encantada de Codó é uma lenda antiga, contada por sertanejos em noites de fogueira. Dizem que ela foi construída por espíritos ou por um povo perdido, cheia de riquezas e beleza. Aparece no sertão, dizem, para quem tem sorte, ou azar, de vê-la. Uns acham que é um reino de encantados, outros que é uma visão do paraíso, que os vivos não alcançam. Raimundo ouvira isso do avô, que jurava ter visto a cidade quando jovem. Tem ruas de pedra, casas altas e um sino que toca sozinho, contava. A lenda dizia que ela sumia para proteger seus segredos ou para testar quem a buscava. Raimundo não acreditava muito. O sertão era só seca e espinhos para ele. Mas agora, com a memória das torres douradas, ele duvidava. Os velhos avisavam. Quem vê quer ir atrás, mas ninguém volta igual. A cidade encantada era mais que um lugar. Era um chamado, um pedaço do Maranhão que vivia fora do tempo. Raimundo guardou o chapéu, decidido a encontrá-la de novo, sem saber que o sertão brincava com os sonhos dos homens. Raimundo voltou ao sertão dia após dia procurando a cidade. Levava água, um facão e os olhos grudados no horizonte. Às vezes achava que via um brilho, mas era só o sol na areia. A vila começou a rir dele. "Tá louco, homem", diziam, mas ele não desistia. Numa tarde, o calor apertou e ele caiu de joelhos, exausto. Então ouviu um sino ao longe, leve como o vento. Levantou-se rápido, correndo na direção do som. A cidade surgiu de novo, mais clara, com torres e muros brilhando. "É ela!" gritou, o coração explodindo. Correu, o gado esquecido. Mas, a cada passo, a visão recuava, como se fugisse. O sino parou e a cidade sumiu outra vez, deixando-o com a boca seca e as mãos vazias. Raimundo caiu na areia, rindo e chorando, a mente girando. Voltou à vila derrotado, o corpo marcado pelo sol. Contou tudo, mas ninguém acreditou. Só os velhos que balançaram a cabeça. "Ela não deixa ninguém chegar", disseram. A busca foi impossível, mas Raimundo sentiu que tinha visto algo real, algo que o sertão guardava com ciúmes. A cidade encantada ficou como um sussurro em Codó. Raimundo nunca mais a viu, mas contava a história até o fim da vida.
os olhos brilhando. A lenda cresceu, misturada a outras do sertão, um lugar que aparece para os puros ou para os loucos. Uns dizem que é miragem, outros que é um portal para os encantados. Ninguém achou, mas muitos juram ter ouvido o sino, ou visto um brilho no horizonte. Raimundo morreu velho, sorrindo como se soubesse algo que não contava. Hoje, os vaqueiros de Codó olham o sertão com respeito, meio esperando, meio temendo a cidade. Ela é parte do Maranhão, um mistério que não se pega, só se sente. A seca continua, o sol queima, mas a lenda dá vida ao vazio. E nas tardes quentes, quando o ar treme e o silêncio pesa, parece que a cidade encantada ainda respira, eterna no coração do sertão que a esconde. Essas são a parte 2 das 10 lendas do Maranhão. Qual você gostou mais? Conte aí nos comentários. Compartilhe sua história e não esqueça de curtir e se inscreva para mais lendas como essas. Até a próxima!